Passe unas semanas Scott disse que Y Sofia Hit poniam ponto Y final a 3 anos de relação. Desde esse momento, é o empresário começou a passar cada vez mais tempo com Kourtney Kardashian, madre de seus 3 filhos, Mason, Penelope e Y-Ren. Apesar de que sempre Ren mantenido uma boa relação, apesar de que sua relação sentimental legou a seu fim, lo certo é que nas últimas semanas ambos se deram ver juntos com mais frequência. Assim, organizam planes familiares como uma divertida escapada à La Granja, salidas a comer, la fiesta de cumpleanos de eu, la celebración del Día del Padre em Estados Unidos, quando la hermana mayor de Kim Kardashian dijo que se sentia afortunada de tener a Scott e Y a sus pequenos. Este acercamento raeto pensar a muchos que se estão dando uma nueva oportunidade. Sin embargo, desde seu entorno se Ren apresurado a desmentir estos rumores. Uma fuente cercana ha explicado a People que no Ren vuelto a estar juntos pero si estão muy unidos. Kourtney Kardashian e Y Scott disse que cenam juntos pero nos solos, Sofia Hit le acompanhou. La prensa americana assegura que Scott tiene sentimentos hacia Kourtney pero que ela não está disposta a retomar seu romance. Apesar de esta diferença de sentimentos, ambos parecem encantados com el buen entendimento que Ren logrado Y se consideram los mejores amigos. Também estão felizes de que passem tempo juntos com seus 3 pequenos todas las Kardashian puesto que sempre Ren sentido um gran carinho por disse que Y para Crigeneris como um hijo mas. Assim se lo hacen saber a finales de maio com motivo de su 37 cumpleanos, una fecha senalada en la que la familia sopló las velas a su lado en una divertida fiesta llena de sorpresas. Eres um padre, hijo, hermano, companheiro Y, amigo increíble, gracias por traer tanto amor Y risas a nuestra familia. Graças por tu sentido de la aventura Y por estar sempre aí, para todos nós outros. Eres encantador Y te amo, mamá K, besos Y abraços, escribe a sua suegra. La vida seria tem aburrida sem ti, graças por ser um gran hermano para mim. Le desea Chloe, eres el mejor padre, hermano Y amigo que existe, graças por ser uma persona tão incrível para nuestra família. Te quero, escreve aqui. Todo o clã Kardashian está focado em ajudar a Scott disse que quem atravessa uma etapa complicada que está disposto a deixar atrás. Parece que é o fundador de la firma de roupa Talentless Y protagonista del reality Flip It Like disse que quer contar com la ajuda de profissionais que leguem em el terreno psicológico, emocional, físico Y e espiritual.
Cabe recordar que a origem de seus problemas se remonta à perdida de seus padres, que eles faleceram com solo 3 meses de diferença. Sua madre, Bonnie, faleceu aos 63 anos de idade em outubro de 2013 e apenas 3 meses mais tarde faleceu seu padre, Jeffrey. Duro golpe que ha vivido em silêncio y que lhe ha marcado para sempre, haciendo que se sumerja em uma vida de excessos. Para superar los ingresos em el Centro Point North Lodge, em Colorado, Perulo abandonou a los poucos dias ao ser filtradas várias imagens suas recebendo terapia. Apesar de que su relación continue y ambos han decidido que lo mejor es separarse, lo cierto es que Sofía Hitt también está dispuesta a ayudar a Scott. Es por eso que quiere darle su tiempo y su espacio para que pueda recuperarse. La modelo de 21 anos, que é a hija pequena do artista Lionel Hitt y, portanto, hermana de Nicole Hitt, se encargou de hacer mais fácil o processo de ruptura y recogia suas pertenências de la casa em la que convivia. Sin embargo, sus alegados consideram que esta situação será solo algo temporal y dentro de tiempo volverán a estar juntos.